Estou aqui no bairro Monsenhor Messias. É. Praticamente caiçara, né? Aqui no alto de um prédio. Hoje é a OI, tá ok? Vou fazer uma manutenção da OI aqui. Segundo o cliente, tá faltando alguns canais, né? Não tá pegando, tá dando ausência de canais. Então vou fazer manutenção nessa antena aí, beleza? Então toma aí. Daqui a pouco eu mostro o resultado. Bom, pessoal, aqui é o seguinte. A posição do LNB só de ver, né? Agora que eu consertei aqui, né, tá na posição correta. Mas a posição do LNB estava mais para o apontamento da Sky do que da Oi TV. Então, por isso que tava tendo a ausência de sinal. Eu voltei, regulei, né? Aqui tá aqui, ainda tô fazendo um ajuste, mas dá para ver, aí, ó. Tá bem aqui dá para ver mais ou menos, né? os DBs recebidos então é isso aí né fora a gambiarrinha de sempre né como sempre tá aí mas isso não, não tá influenciando muito não que a antena ela tá praticamente justa né bem fixa aqui então pessoal aí é o seguinte o cliente né até anotou aqui o número dos canais que não estavam funcionando e agora tá tudo normal e aí que que acontece? Os canais voltaram a funcionar. Os canais da OI aqui na casa do cliente. Tá tudo normal, beleza? Então é isso aí. Um abraço a todos aí.